Still got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in a trash pile. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew love like this would leave. Oh, Emily, when did you fall right out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, but Emily, you are the part of me I feel. It will kill me when you leave and close my door. Oh, can't believe it's already over. Too late to talk and fix whatever's broken. I always thought love like ours would last. I never knew love could pass. Tomorrow comes and you are not around. Feels uneasy. Oi,
Oi, gente linda, tudo bem com vocês? Espero que sim, hein? Vocês já viram que o vídeo de hoje vai ser de faxina aqui em casa, isso, organização, vou dar um jeito aqui na casa, já comecei já limpando meu fogão todo, que tava imundo, tava gordura pura, eu fui passando paninho de leve e deixando pra lá, que eu tô com a vida muito corrida, gente. Fico presa na loja, eu saí pra fazer achadinho pra vocês, assim, meio que me embolei aqui em casa, né? Os serviços aqui de casa foram, assim, acumulando. Aí vou dar um jeito na sala, porque os cachorros estão na sala, os filhotinhos estão fazendo uma sujeirada. Aí eu só passo o pano e, assim, chegou num ponto que tem que jogar água, né? E vou lavar meus banheiros, vou dar um jeito na casa, gente. Vou organizar coisa de dona de casa, que vocês sabem como é que é, né? Vou dar um jeitinho em tudo, tentar limpar tudo e mostrar pra vocês, tá? Espero que vocês gostem. Gente, dê aquele tapinha aí no like pra mim, pra me ajudar aqui no canal. E quem não for inscrito, gente, se inscreva no canal, tá? Se inscreva no canal e deixa bastante like pra mim. Deixa mensagem, vocês podem ver que eu tô respondendo todas as mensagens de vocês. Eu respondo todos. Posso demorar um pouquinho, mas respondo, gente, tá? Então vamos lá, gente. Vamos lá continuar, porque tem muita coisa pra fazer. Olha meu cabelo, gente. Não ligam não, tá? Eu só embolei ele pra cima e botei a piranha e prendi. Vocês sabem que eu faço faxina assim, né? Igual a mendiga. É o meu jeito de fazer a minha faxina. Então vamos lá, gente. Vamos lá. Não esquece de dar aquele tapinha no like. E quem não for inscrito, se inscreva, tá, gente? Que esse canal aqui vai bombar, hein? Vai bombar. Olha o que eu tô falando pra vocês, hein? Vai bombar. Então se inscreva e vem fazer parte, hein, do canal. Tchau, vou começar agora a fazer tudo. Thank you.
we're on a journey, looking back on the things that we've taken for granted, but feels like we're learning to be better without what's been holding us back now. Let's move closer to a new history, find out what we can be together. Take my hand and we will conquer the world. This is our final chance. 'Cause one day we'll be looking back at this. We were in a big mess together. Oh, but we found a way to choose right from wrong. We found the strength to go on together. Dancing closely together and staying forever young. What about you and I then? Can we two find a way to align with each other? Let's move closer to a new history, find out what we can be together. Take my hand and we will conquer the world. This is our final chance. Olha, gente, boa ideia, hein? Quem tiver filhotinho em casa, ó, prende num cesto de lavar roupa, de roupa suja, ó. Quietinhos, ó. Estão até tirando a sonequinha, ó, que fofucho. É a Luna e o Jack. Ó, uma questão grande, gente. A Luna já vai pra casa dela nova, sábado. Ó, o Jack ainda não. Tô aqui, gente, trabalhando, tô vendo, ó. Fornecedor falando, fazendo almoço. Já limpei tudo aqui embaixo, olha, gente. Já limpei tudo. Agora botei lá uma aguinha pra ferver, fazer um macarrãozinho maluco. As crianças pediram salsichinha, tô fazendo aqui, ó. Com macarrão que eles adoram. E é isso, ó, tudo limpinho aqui, gente, ó. Lavei a sala toda. Ai, gente, não tô podendo colocar o meu tapete por causa dos filhotes. Senão eles vão cagar tudo, vão sujar tudo. Então eu vou esperar eles irem embora pra poder decorar a sala de novo, né? Tá tudo assim, ó. Normal, tudo simples, mas limpinho, ó. Ó o chão brilhando. Tudo limpinho, gente. Lavei o lavabo. Cheirosinho, tá tão cheiroso. Botei um tapetezinho, mas tem que manter a porta fechada, gente. Senão os filhotes vêm aqui, ó. Tudo limpinho. Ai, tá tão cheiroso, gente. Aí agora eu tô fazendo ali o macarrão das crianças. Estão tomando banho pra ir pra escola. Aí vou dar almoço a ele e subo pra lavar os meus banheiros. Vou ver se eu consigo lavar os banheiros antes de ir pra loja, né? Vou chegar mais tarde na loja hoje um pouquinho. Porque eu tenho que lavar o banheiro. Pelo menos um. Pelo menos um banheiro eu vou lavar. E é isso, gente. Já lavei a minha área também, ó. Botei um tapetezinho aqui. Esse tapete, toda hora eu pego lá na sala, que eles pegam o tapete. Eles estão aqui, ó, danadinhos. Lavei a área. Ainda tô organizando aqui a área, ó. A roupa tá batendo. Tudo lavadinho. E é isso, gente. Vou terminar de fazer o almoço, dar pra eles e vou lá pro banheiro. One step forward and another back. I would never try to fool ya. I'm one heartbeat away from going mad. Girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby. Got me hooked on you once again.
another chance. Loving you is all I wanted. I'm wide open for a love affair. Girl, when you look like that. Close up, close up. I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby. Got me hooked on you once again. Damn. Girl, I need you. Smiling like that, I could never resist it. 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 Girl, I need you. Gente, esse banheiro aqui eu não vou conseguir lavar hoje, porque já vai dar 1 hora da tarde. Então, o que que eu vou fazer? Vou jogar esse cloro ativo aqui e vou deixar agir. Ó, tá precisando, tá vendo? Tá dando lodozinho aqui, tem que jogar. Jogar no vaso, jogar aqui no box. Um box cheio de mosquito morto. Muito mosquito tá dando aqui, gente, ó. Olha, esse pretinho aqui é tudo mosquito. Olha, tudo mosquito. Tá muito mosquito aqui. Então não vai dar tempo, gente. Ainda tem que aspirar aqui fora, aspirar meu quarto, o quarto das crianças. Então eu não vou lavar esse banheiro. Aí vou jogar esse cloro aqui, ó. Vou deixar agir. Aí amanhã eu venho e lavo rapidinho. Que ele já vai fazer quase tudo, né? Já vai clarear tudo. Eu só vou dar uma esfregadinha, uma lavadinha e pronto. Vai ficar limpinho. Vai ficar tudo limpinho. Então é isso, gente. Hoje vou dar só um jeitinho, jogar o cloro, passar um paninho aqui. E vou aspirar, começar a aspirar aqui fora. You've been hiding in the shadows way too long. Always thought that you were weak, but babe, you're wrong. Yeah, you better step into the light. Just give it a try. Think that it's time you let that spark out. You've been hiding in the shadows way too long. Cause you're a work of art. You should know that you are perfect with those flaws. Yeah, you better step into the light. Just give it a try. Know that it's time you let that spark out. You've been hiding in the shadows way too long. Stronger than the others think. And
Limpei esse quartinho do Samuca todo. Tá tudo limpinho, o chão tá limpinho. Ontem eu já tinha limpado aqui em cima já. Passado o aspirador, passado o pano. Então não estava tão sujo hoje, por isso foi rapidinho. Aí vou guardar essas roupas que eu tirei da corda. Dar uma organizada aqui nessa cama. Pelo menos aqui tá limpinho. Só vou organizar essas roupas. Aqui no da Cristal também tá organizadinho. Tudo limpinho, chão limpinho, cheirosinho o quarto. Tem que dar um jeitinho aqui com ela, tem que sentar um dia com ela. Ver o que, que ela quer, que ela não quer. Olha a bagunça que ela faz, gente. Guardar as roupinhas dela. Isso aqui tá sujo. Olha só, ela me bota roupa suja junto com roupa limpa, olha só. Ai, Cristalzinha. Isso aqui é que eu tirei da corda, tô separando. E vou guardar também, ó. Tudo bonitinho, quartinho dela. Tudo arrumadinho. Ontem eu tinha tirado o pó já desse móvelzinho, dessa estantezinha. Limpei tudinho. O corredor tá limpinho. Esse banheiro aqui tá cloro puro, que eu taquei cloro nele, gente. Tá mó cheirão de cloro aqui, ó. Até que eu gosto. Gosto muito. Aí amanhã eu venho e lavo ele. Mas pra ver, ele não tá tão sujo assim também, não. E o cloro já tira bastante coisa. Aí tem o meu quarto, gente. O meu quarto. Vou tirar isso aqui pra lavar. Isso aqui é tudo pra lavar. Roupa que ela tirou. Toalha. Caminha da Julie tá aqui. Que ela tava dormindo aqui em cima com os filhotes. Olha, tudo organizadinho. Ai, quebrou bem meu móvelzinho dali, ó. Meu puxador. Tenho que consertar. E olha, gente, o que eu comprei. Finalmente comprei, ó. Comprei e já tá instalado o meu ar-condicionado. Ai, aí agora dorme todo mundo aqui nesse quarto, né? Pra economizar luz. Mas é tão gostoso, né? Muito gostoso. Tem que tirar um dia pra limpar isso aqui, gente. Olha, organizar meu closet de novo. Meu mini closet. Limpar minhas bolsinhas. Tem aquele momento com o meu closet, olha. Tá meio bagunçadinho. E é isso, gente, ó. Lavei o meu banheiro. Esse eu lavei. Lavei todinho ele. Tá cheirosinho, tudo cheirosinho. Amanhã eu vou lavar o outro, já lavei o lavabo. Lá em cima, no terceiro, eu já tinha limpado ontem, que o Chique fez uma porcalhada só lá em cima. Essa roupa aqui eu vou pegar pra lavar, vou botar pra lavar. E é isso, gente. Deixa eu virar a câmera aqui, peraí. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse, tá? De faxina, de rotina de dona de casa. Espero que vocês tenham gostado bastante, tenham acompanhado a faxina toda, tá? Que não foi mole não, hein? A casa tava precisando. Não deu pra me limpar tudo e mostrar tudo pra vocês. Vocês viram que faltou um banheiro pra me lavar, né? Que não dá mais tempo de eu fazer isso. Que eu tenho que ir agora correndo pro trabalho. Mas eu espero que vocês tenham gostado muito do vídeo, tá? Gente, me dê like. Deixa um likezinho que eu mereço, tá? Eu faço com tanto carinho, com tanto amor pra vocês. Eu filmo tudo com tanto amor. E deixa um likezinho que vocês não sabem como ajuda a gente aqui no canal. É, e você que tá chegando agora, que não é inscrito, se inscreva no canal, tá? O canal não é só de faxina, o canal é de achadinhos também. Eu também mostro lá a minha loja, mostro meus fornecedores, mostro as roupas que chegam lá na loja, cada uma mais linda do que a outra. Mostro aqui em casa, minha vida aqui em casa, meus filhos, tudo. É um canal que sim, que tem um pouquinho de cada coisa. É muito bom o canal, gente. Vocês não vão se arrepender. Então se inscreva aí no canal, tá? E ficam aqui ligadinho comigo, tá bom? Beijo e até o próximo vídeo.